Ei, ei, ei. Ei, ei. Não vai. Ei, ei. Ei, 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 ei. Teste de som. Som na Multivix. Som 1, 2, 3. Estamos ao vivo. Estamos já ao vivo, tá, gente? Já estamos ao vivo. Vou sentar aqui para falar. Oi, microfone 2. Tá me ouvindo bem? Olá, gente, vai começar. Vai começar a nossa live. Todos estão conectados nessa segunda-feira. Tá não? Estamos aqui com uma apresentadora nova aqui. Tá aqui, dá um sorriso. É a nossa âncora. É isso aí. Não, mas depois senta. Quem é que senta aqui para falar? Não vai ninguém sentar. Não vai ter aquela pessoa entrevistada. Só vai ser. Puta, mas no final eu tinha entrevistado. Tá tão bonito aqui o cenário. Som, teste de som. Aí. Vai lá, Cicatinha. Ei, Então, ei, fala aqui. Eu vou te interromper ali. Agora ferrou, hein? Vou falar com ele então, Alex. Mas e aí? Seu aluno trabalhar o dia inteiro, ainda tem que estudar à noite, como é que ele vai fazer? Ah. Colocar ele na sarjeta. Você falando, você se ouve bem? Oi, estou me ouvindo bem. Você se ouve bem? Tudo sim. Bem? Você consegue ouvi-la bem? Se ela fizer a pergunta, faz aí. Alex, me conta. Como que o aluno faz para ter alta produtividade estudando na modalidade EAD? O segredo é uma rotina de estudos bem alinhada, reservando um tempo onde que você consiga perfeitamente... Deixa eu daqui. Não, já resolvemos, você vai para lá. Está bonito, né? Eu até achei o pretinho, eu achei até que estava vencido o meu pretinho, achei o pretinho. É porque, como eu peguei hoje o textinho, eu fiz um escrito que eu vou lendo nele. Eu não tenho que ser diagnosticado, não, mas eu tenho muito formulário. Mas da próxima a gente vai. Essas pessoas vai e volta, vai e volta, não consigo enviar, já tem que enviar desde quinta-feira. Trabalhei igual uma coisa só. Você viu os e-mails? Eu vi você também. Eu trabalhei sábado para ver se adiantar, mas adiantei, mas... Eu queria deixar assim, vai aparecer assim. Apresentação da carne. Ah, tá. Depois da minha. Deixa eu dar uma olhada. Ah, ok. Aí meu pai tá aqui, vai estar ali na tela também. Tá. Eu só tô... E aí, para eu ir, eu vou lá e coloco na tela? Como é que eu mesmo mudo aqui ou vocês vão mudar? Fechar essa tabelinha aí. Você fica bem aqui, você é grande. Ah, não, o Alex está falando. O Alex, isso, ele é baixinho, senão ele vai ficar, tem que se atender, senão você vai ver só um... Alex Cavallini, já ia falar Cavalcante. Então, eu tô com a boca, Cavalcante, eu falo Cavallini. Aqui, né?
noite, sejam todos bem-vindos à nossa aula inaugural da Multivics EAD. Gostaria de agradecer a todos os participantes desta noite por ter escolhido a Multivics para realizar o seu sonho e também da gente ter a oportunidade de participar da sua história de vida e profissional. O grupo Multivics, multiplicando conhecimentos. Antes de mais nada, gostaria que vocês visualizassem a lista de presença, o link que está na descrição do nosso vídeo. Falar um pouquinho da Multivics, que ela é formada por mantenedores, são professores e reitor por dois mandatos da Universidade Federal do Espírito Santo, professor Rômulo Penina, junto com doutora Brunella, Alexandre, Fernando, Rogério, Luiz Carlos e Jesus Roque Lubiana. São os mantenedores do grupo Multivics e que faz parte de toda essa história e desse sonho que foi concretizado desde 1999. Então, a gente tem uma história muito linda e a pessoa que sempre buscou, né, internalizar e incansavelmente a sua luta pela educação através do nosso CEO, professor Tadeu Penina, que é graduado em administração de empresas pela UFES, mestre em administração pela Fundação Getúlio Vargas, pós-graduado em MBA, pós-graduado em MBA também na área de finanças, na área de administração estratégica, com 30 anos de experiência no segmento educacional e responsável pela implantação das 8 faculdades presenciais do Grupo Multivics no estado do Espírito Santo e também diretor das unidades presenciais e atualmente é o CEO do Grupo Multivics. Os nossos diretores corporativos, além do professor CEO Tadeu Antônio de Oliveira Penina, professora Eliene Maria Gava Ferrão Penina, diretora acadêmica do Grupo Multivics, professor Fernando Costalonga, diretor administrativo e financeiro do Grupo Multivics, e Alcione, aqui presente junto com vocês nessa noite, é atual diretora da Multivics do Ensino à Distância. O Grupo Multivics, além desses 8 unidades que nós temos presenciais no estado do Espírito Santo, temos mais de 300 unidades de apoio presencial ao EAD, distribuído por mais de 26 estados brasileiros, onde temos aí uma somatória de 22 anos de atuação na área de educação, destacando-se pela oferta de cursos de graduação e pós-graduação de qualidade nas 4 áreas de ensino do conhecimento aí, que é as agrárias, humanas, saúde e exatas. Já a Multivics EAD, nós temos aí 4 anos de existência nessa modalidade, temos matriculados atualmente aí nos cursos de graduação do ensino à distância mais de 13 mil alunos e na pós-graduação EAD mais de 2.500 alunos, onde nós contemplamos com 38 cursos de graduação do EAD autorizados e reconhecidos pelo Ministério da Educação. Nossa missão, formar profissionais com consciência cidadã para o mercado de trabalho, com elevado padrão de qualidade, sempre mantendo a credibilidade, segurança e modernidade, visando a satisfação dos clientes e colaboradores. Um pouquinho da nossa história, a Multivics hoje, ela investe constantemente em estruturas modernas e equipadas para oferecer um ambiente de estudo onde o aluno pode alcançar os melhores resultados. Desde 1999, iniciou em Vitória, hoje estamos na instalação no bairro de Goiabeiras, Nova Venécia, Cachoeiro de Itapemirim, Cariacica, São Mateus, Serra, Castelo e Vila Velha. O EAD da Multivics, os cursos são autorizados e reconhecidos pelo Ministério da Educação. A qualidade de ensino, que já é reconhecida nacionalmente no presencial com conceito de excelência,
Você pode também estudar onde você estiver, em qualquer lugar e qualquer horário. A nossa biblioteca virtual contempla aí mais de 15 mil títulos brasileiros e estrangeiros totalmente atualizados. O diploma do ensino à distância, ele é igual ao do curso presencial. A modalidade que cabe no seu bolso, materiais didáticos gratuito para download, e você pode estudar também pelo celular. Disponível para o nosso aluno o aplicativo, você que é calouro da Multivix, também veio de transferência, você pode baixar o app da Multivix e ali você vai conseguir visualizar o material didático que é disponível aí no ambiente virtual, através de vídeos, lives, que são aulas conectadas, a midioteca com exercício de revisão e vídeos extras, a apostila no formato digital, nossa biblioteca, atividades avaliativas online e os encontros virtuais com tutor e professor. Além da gente ser a primeira faculdade 100% online do Brasil, onde você faz a inscrição, o vestibular, a matrícula e faz todo o processo digitalmente aí. Além de você poder trabalhar toda a sua parte acadêmica e também visualizar a sua parte financeira, onde dentro desse aplicativo você pode estar fazendo o pagamento da sua parcela da semestralidade ou pelo boleto, PicPay, Pix, o seu cartão de débito ou de crédito. Então, tudo isso você tem disponível na sua palma da mão. Para refletir, a diferença entre o possível e o impossível está na nossa vontade, está na vontade humana. Louis Pasteur, que é o que fez para a gente poder, nessa frase, refletir o que a gente tem hoje de melhor e de muito bom para oferecer a todos os nossos calouros aí uma noite agradável e de conhecimento. Apresento para vocês agora e passo a palavra à professora Karine Lorenzoni, que é a nossa coordenadora acadêmica da Multivix EAD. Olá, pessoal, boa noite. Obrigada, professora. Então, vamos falar um pouquinho hoje, né, da parte acadêmica. Vou me apresentar. Meu nome é Karine Lorenzoni. Calma aí, deixa eu ver como é que eu passo aqui. Isso. Karine Lorenzoni, como a professora Alcione, nossa diretora, ela informou, eu sou coordenadora acadêmica aqui da Multivix EAD. E aí, falar um pouquinho da minha história, né? Por que eu estou aqui hoje como coordenadora acadêmica? Primeiro, a minha formação. Eu sou farmacêutica bioquímica, com mestrado e doutorado em biotecnologia. Sou professora desde 2012 aqui na Multivix. Passei aí por vários setores e hoje, né, desde o ano passado, eu estou tendo esse prazer, né, e esse desafio de ser coordenadora acadêmica da Faculdade Multivix na modalidade EAD. Ok? E aí, então, eu vejo a necessidade, né, de mostrar aí para a gente como que a gente começa, né, algumas dicas, que a gente vai ter também uma conversa super legal com o nosso professor, o professor Alex. Ele vai falar para a gente também algumas dicas importantes para o nosso estudo. Mas eu também queria falar assim, algumas dicas para vocês. Ah, eu nem falei, gente, da minha filha. A foto dela está aí, né? Não acabei não falando, que a gente fala um pouco da nossa formação, da nossa história profissional, mas não me falei do meu maior projeto de vida, né? Minha filha Isadora, está aí a fotinho para vocês conhecerem ela. Tá? Então, por onde a gente começa? Por onde a gente começa esse estudo, essa caminhada dos nossos estudos, né? Principalmente falando para os nossos calouros, sejam todos muito bem-vindos, mas também para aqueles que já estão aqui com a gente, né, nesse momento, nessa caminhada. Então, qual é a dúvida? Por onde que a gente inicia? Pessoal,
a gente não pode deixar de fazer a leitura dos manuais, principalmente o manual do aluno e o manual das disciplinas específicas. O manual do estágio, o manual do TCC, porque a gente tem que saber a regra do jogo, né? A gente precisa de iniciar o semestre entendendo quais são as nossas responsabilidades. Então, não deixem de ler o manual do aluno e o manual das disciplinas que já estão no portal do aluno para vocês terem acesso, ok? Tudo é mais fácil, né? Quando a gente já entende como que o semestre vai começar. E, lógico, o calendário acadêmico. Já se organizem, já olhem lá as principais datas do calendário acadêmico. O calendário acadêmico vai ter que estar sempre com você durante o semestre, porque ali você vai saber os seus prazos. Então, você vai seguir as dicas do professor Alex, que vai aqui falar com a gente, em cima dessas datas, desses prazos, certo? Para que vocês tenham sucesso no final do semestre. Outra dica importante é fiquem atentos aos comunicados da faculdade, os ofícios, os comunicados que estão dentro do portal acadêmico, mas nós, do acadêmico, a gente tem um informativo semanal acadêmico que já foi enviado para vocês essa semana. Ali, a gente resume as principais informações acadêmicas, para lembrar vocês. Já estão ali no calendário, já estão muitas vezes no manual, mas a gente envia por e-mail, toda semana, as principais informações resumidas para que vocês se lembrem das atividades durante a semana. Então, fiquem atentos ao que vai chegar por e-mail e também dentro do ambiente virtual de aprendizagem. E aí, eu queria lembrar vocês, e para aqueles que não conhecem, nossos calouros, fazer uma primeira apresentação sobre as nossas abordagens e estratégias pedagógicas da Multivix EAD. Tá? Vocês terão, durante a semana, reunião com os coordenadores de curso, né? Todos os alunos serão convidados, vocês receberão o link para a reunião online, para vocês terem essa aproximação com o coordenador de curso, podem ficar tranquilos, que eles vão falar mais profundamente de todas essas ferramentas. Eu aqui estou dando um resumo para vocês do que é mais importante, ok? Então, ó, a gente aqui na Multivix, a gente preza pela ambientação ao ensino à distância. Então, vocês, logo que fazem a matrícula, já têm acesso à disciplina de introdução à educação à distância. Essa disciplina já está disponível para vocês, assim como os nivelamentos. Então, esse processo, esse momento, é um momento importante para que vocês comecem a se acostumar nessa modalidade de estudo, entender o ambiente virtual de aprendizagem. Então, é de suma importância que vocês façam essa disciplina vai ficar disponível, né, desde quando vocês fizeram a matrícula até o final do semestre, mas é importante que vocês deem uma atenção especial para ela, porque é ali que você vai entender o ambiente virtual de aprendizagem e as ferramentas do nosso ambiente de aprendizagem. Outro ponto importante, né, do nosso design educacional da Multivix EAD é a classificação das nossas disciplinas. As nossas disciplinas, elas são classificadas em disciplinas em trilha e disciplinas tradicionais. As disciplinas em trilha, elas têm uma sequência de atividades a serem realizadas e, ao final de cada unidade, a gente tem uma avaliação sobre aquela unidade. Então, existem avaliações processuais, né? Então, ao longo do bimestre ou semestre, a depender da disciplina, você vai sendo avaliado em cada unidade de aprendizagem. Então, a gente tem ali uma sequência de atividades para aprendizagem. Quais são? A professora Alcione falou de algumas ferramentas que a gente oferta, né, para os nossos alunos. Então, a gente tem a apostila, a gente tem as aulives, a gente tem as videoaulas, então, que são as aulives que estão gravadas e ficam disponibilizadas para você. A gente tem vídeos curtos,
né, em, dentre outros que eu vou passar aqui para vocês, tá, ferramentas para aprendizagem. Então, você vai se organizar para que você passe por todas essas metodologias, para você consolidar o seu aprendizado, e aí, então, você vai fazer a sua atividade avaliativa no final de cada unidade. Assim, a disciplina de trilha. As disciplinas tradicionais, além da gente ter essa sequência de atividades, né, de aprendizagem para ajudar no conhecimento aí de vocês, ao final, a gente tem ainda uma avaliação pontual, que é prova ou entrega de um trabalho. Então, durante, né, você tem as unidades da disciplina, toda unidade você tem as atividades de aprendizagem, mais a avaliação processual, e, além disso, para as disciplinas tradicionais, no final, a gente tem uma prova que contempla todo o conteúdo ou a entrega de um trabalho. Ok? Então, fiquem atentos à diferença dessas disciplinas para que vocês se organizem dentro dos prazos para a entrega das atividades. E, para facilitar o entendimento de vocês, a gente vai divulgar, né, um ofício com o nome das disciplinas, mas, para ficar fácil, de fácil visualização, a gente já, dentro do ambiente virtual de aprendizagem, a gente já tem símbolos diferentes. As disciplinas de trilha, elas são, então, apresentadas com esse quebra-cabeça aí, a disciplina tradicional com esse lápis, e as disciplinas como TCC, prática de extensão interdisciplinar, estágio supervisionado, elas têm um símbolo diferente, que é esse, essa folhinha, né? Essa folha aí de papel aqui, que a gente identifica a disciplina. E aí, então, eu mostrei aqui para vocês, com certeza vocês já entraram no ambiente virtual de aprendizagem, mas eu coloquei também umas figuras para a gente perceber. Está vendo? Ó, essa disciplina é uma disciplina de trilha. Olha como vocês vão visualizar dentro do ambiente virtual de aprendizagem. Está marcada ali de verde. Disciplina tradicional. Olha como é que é o símbolo. Ok? E essas disciplinas diferenciadas, né, como TCC, estágio, dentre outras, que tem esse símbolo diferenciado, que é uma folhinha, né, um caderninho. Ok? Nós aqui da Multivix também a gente entende que é muito importante que o aluno tenha autonomia e responsabilidade nos seus estudos. Porque isso é importante, são características importantes, não só, né, para as atividades acadêmicas, mas para toda a sua carreira profissional. Então, a gente investe em metodologias ativas. A metodologia ativa que está presente em todas as disciplinas do nosso ensino à distância é a gamificação. A gamificação é uma metodologia que a gente utiliza conceitos dos jogos para que a atividade ela fique mais emocionante, ela seja, tenha mais desafio, e assim você consiga aprender com ela. Então, dentro de todas as nossas disciplinas, a gente tem a metodologia de gamificação, que é ali a gente chama de desafio, igual vocês estão visualizando, aí marcado de verdinho. E ali dentro, quando você entra, você tem um jogo que você consegue, para que você faça em menos tempo, você consegue, então, associar os conceitos e as palavras para que, então, você perceba, realmente, você consolidou aquele conhecimento, depois de você passar, né, por todas as unidades. E você pode jogar várias vezes. E aí, quanto mais rápido a gente vai, você faz, você entende, então, que você está com um consolidou melhor aquele assunto, né, da disciplina. Todas as disciplinas elas têm a gamificação nesse processo de desafio que a gente chama. Também a gente entende, né, que o ensino à distância ele não é à distância. Né, no semestre passado, a gente teve uma palestra interessante sobre isso, que mostra que o ensino à distância ele tem conexão. As pessoas estão se conectando. Existe informação, troca de informação. Então, ele é somente à distância fisicamente. Porque o ensino à distância ele é mediado por tecnologias de informação. E a gente precisa, a gente acredita nesse processo humanizado do ensino à distância. Para isso, a gente tem
interação entre professor, tutor e estudante. A gente tem os fóruns e a gente tem os momentos síncronos, em tempo real, igual a gente está tendo aqui com os nossos tutores e professores. Vocês também vão receber via ofício, no e-mail, dentro do portal do aluno, os links com disponibilizados para esses momentos com os tutores e com os professores em tempo real. Tá? E aí, esse momento com os professores, nós temos as nossas aulives, né, que são aulas em formato de lives, que o aluno tem a oportunidade de conhecer o professor da disciplina, conversar com ele via chat, e para aquele aluno, poxa, que eu não tenho toda essa... Né, chego tarde, não consigo acompanhar, não tem problema. A gente deixa a aula gravada ali para você durante todo o semestre, e você pode acompanhar no momento mais oportuno. Isso ajuda também a consolidar o conhecimento. Outra estratégia que a Multivix tem, que é muito interessante no ensino à distância, são as práticas virtuais. A gente tem algumas disciplinas que têm práticas virtuais, como matemática financeira, que a gente tem ali a calculadora virtual disponível, e também os laboratórios virtuais. Os laboratórios virtuais, eles são ótimas ferramentas para você entender melhor, mais conhecimento sobre aquele assunto. Além disso, ele tem uma maneira especial de ajudar ainda mais a gente entender sobre aquele assunto, porque ele tem questões pré-experimento, então, antes do experimento sobre aquele assunto, experimento virtual, ele faz 5 perguntinhas para você, você responde. Aí você vê quanto que você acertou. Você estuda, vê o experimento, experimento. Lembro do meu amigo fala que eu tô, que às vezes eu deixo, pulo as letras. Meu amigo Elber aí, ó, que deve estar aí, ele fala isso de mim. Então, vou falar com calma. O experimento, tá? E aí, então, a gente tem mais 5 perguntinhas pós esse momento. E aí você percebe, poxa, antes eu acertei assim, e agora, depois de ter estudado, de ter entendido um pouco mais sobre esse assunto, eu acertei mais questões. Então, é uma maneira também de você acompanhar o seu desenvolvimento, né? Ter autonomia no processo de aprendizagem. Isso é importante. E aí, são questões mesmo só para fixação e essa questão de autogestão do conhecimento. E aí, você percebe, poxa, preciso estudar mais, né? Ou já está legal, já estou conhecendo bastante. A gente sempre precisa de estudar mais, né? Falar que não precisa de estudar é impossível. A gente sempre precisa de estudar mais. E aí, algo que eu quero também frisar, essa relação de teoria e prática, além dessa questão dos laboratórios virtuais, as aulas práticas virtuais, a gente tem o nosso estágio, para aqueles que já estão nesse momento. E a Multivix tem um portal de emprego e estágio, que ali você consegue ver as vagas disponibilizadas para o seu curso. Tá? Então, fiquem atentos. Vocês também podem sugerir algumas empresas, né, ou vagas, mas a gente faz esse trabalho muito importante e deixa já ali disponibilizado para vocês no site da faculdade. Além disso, a gente tem, sempre pensando nessa questão de associação entre a teoria e a prática, a gente tem momentos de assuntos sobre pesquisa, como a nossa jornada científica, tecnológica de inovação, que é virtual, para que todos os nossos alunos do EAD tenham a oportunidade, né, de entrar nesse mundo da ciência, de entender sobre iniciação científica, além das atividades de extensão, que são várias. A gente tem mini cursos, lives, palestras, que também ajudam, né, sempre os alunos a fazer essa relação e interação entre a teoria e a prática. E a gente não pode deixar de falar de todos os mecanismos tecnológicos que a nossa faculdade oferece para o nosso aluno, como o aplicativo. Com o aplicativo da Multivix, calouro, calouro. Se você ainda não baixou, baixe o aplicativo, porque ali você vai ter oportunidade de... O professor pode enviar mensagem para a turma, tá? Você tem acesso ao AVA direto, e você tem acesso, né, uns exemplos que eu dei aqui principais, dentre outros, à minha biblioteca. Então, a minha biblioteca
Ela tem mais de 25 mil livros disponíveis para você. E aí você consegue acessar tanto pelo aplicativo quanto online. Né? Ali mesmo, dentro do nosso AVA, você já consegue ter acesso à minha biblioteca. Então, pessoal, essas... Ai, meu Deus, caiu aqui, todo mundo está ouvindo. Caiu alguma coisa aqui, a escada, mas ele já está consertando. Então, bem, esses assuntos, essas dicas e um pouco sobre a nossa, o nosso design educacional, né, o nosso modelo educacional, que eu queria passar para vocês, tanto os calouros quanto os veteranos, que às vezes a gente fica no dia a dia, não consegue nem, né, se atentar para as nossas, o que, que a gente tem ali de bom, toda a variedade, né, de metodologias e estratégias para a gente aprender. Então, eu queria chamar a atenção para vocês um pouquinho disso. E para completar, né, esse momento e completar, né, todas essas dicas que a gente está falando, essas boas-vindas, a gente está com o nosso professor, Alex Cavallini, que é o professor do nosso, da Multivix e da Multivix EAD, que vai aqui falar para a gente o seguinte: como que a gente consegue ter uma alta produtividade estudando na modalidade à distância? Então, ele veio conversar um pouquinho com a gente sobre isso, e ele já está chegando aqui. Gente, obrigada. Vamos se ajeitando aqui, pessoal. Isso. Vou deixar as folhinhas aqui. O professor gosta de conversar bastante. Então, fiz até um roteiro para conversar com vocês, para... Não, tá tranquilo, pode deixar abaixo. É, para conversar com vocês. Vamos lá, então. Boa noite. Antes de iniciar e me apresentar, gostaria de agradecer o convite para conversar um pouquinho com os nossos alunos calouros, além de desejar as boas-vindas para todos os nossos alunos do semestre 2022/1. Antes de continuar aqui, vou até já quebrar um pouquinho do roteiro que eu escrevi para conversar com vocês. Convidar os alunos calouros, tem uma galera online, estou bem empolgada aqui em ver, o pessoal está bem animado aqui no YouTube, né, assistindo a transmissão, e eu queria convidar vocês para mostrarem para todos os amigos de vocês, os seus colegas, que vocês estão iniciando uma jornada nova de estudo hoje. Então, compartilhar nas redes sociais, gente, as que vocês fazem uso, hashtag MultivixTaOn e hashtag Multivixer na área. Tá? Vamos parar um pouquinho, fazer um print. Mostra aí que você já começou a sua faculdade, que você está realizando o seu sonho da formação superior. Vocês começam hoje uma grande jornada na construção do sonho da carreira escolhida por vocês. Temos muito orgulho por terem escolhido a Multivix para ser o início da jornada para tantos momentos de aprendizado durante os próximos semestres, nas áreas escolhidas por vocês. Não me apresentei. Não me apresentei, vou me apresentar aqui agora para vocês formalmente. Meu nome é Alex Cavallini, sou formado em administração, sou formado pela Multivix, fui aluno formando da turma de 2011, sou especialista em didática do ensino superior e marketing digital, e faço parte hoje, além do corpo técnico administrativo, também sou docente da Multivix, no caso. Hoje vamos deixar algumas dicas aqui para vocês, os nossos novos alunos, sobre produtividade e organização dos estudos. Antes de continuar, vamos pensar, o que é ser produtivo? Né? Todo mundo fala assim, nossa, eu tenho que ser mais produtivo, eu sou produtivo, eu não sou produtivo, eu queria ser mais. É um tema muito amplo, se a gente fosse discutir hoje, a gente ia ficar aqui uma hora ou mais, né? Seria o tempo completo da apresentação que a gente está fazendo aqui, mas a gente vai falar com alguns minutinhos um pouco para vocês. Então, vamos lá. Para ser produtivo, para muitos, né? Vai ser apenas ser vitorioso, bem-sucedido, ter bons resultados ou ter prazos cumpridos. Mas vai além. Para ser produtivo... Nos estudos, vocês deverão estabelecer uma rotina sólida e possível de ser cumprida. Nada de missões impossíveis. Lembre-se que metas mirabolantes dificilmente são alcançadas. Por isso, estabeleça uma quantidade de tempo
que você tem disponível todos os dias, uma vez que muitos de vocês têm que conciliar, além da atividade de fazer a faculdade, de estudos, né, tem que conciliar com o trabalho e outros afazeres diários. Existe um ciclo, né, na administração chamado PDCA, Plan, Do, Check, Action, que é aprendido, né, mas que pode ser aplicado para os estudos em todas as áreas. E aí a gente vai desmembrar agora, vamos falar um pouquinho de cada um, né? Já vamos falar em português, para não ficar usando termos em inglês. A gente tem o planejar, que a gente vai fazer o quê? A gente vai identificar o que você irá aprender e como vai aprender. Depois a gente vai ter o fazer, comece os estudos usando os recursos, ferramentas e materiais para cumprir o planejado, certo? E depois você passa para o checar. Analise se o seu aprendizado está sendo satisfatório, além do cumprimento da rotina estabelecida. Ou seja, se você começou esse roteiro, fez um planejamento, já está fazendo, sentiu que está precisando de um ajuste, de uma melhoria, faz uma pausa, reestrutura talvez alguma coisa para que você possa cumprir. Depois a gente entra no agir. Tudo deu certo, né? Ótimo. Então, tranquilo. Vamos continuar a rotina estabelecida de estudos, as disciplinas, dedicando mais tempo àquelas que a gente tem mais dificuldade e menos tempo àquelas que nós temos menos dificuldade. Mas, se não estiver dando certo, verifica, né, o que pode ser ajustado para que você consiga alcançar o objetivo estabelecido por você de fazer o estudo, se preparar, fazer todas as atividades e finalizar com a prova. Complementando, agora, o que a gente vai fazer? Vamos deixar 7 dicas para vocês de organização de estudos. Bom, busque um local adequado para estudar, ou seja, busque aquele local que você vai ficar confortável, que você vai ficar tranquilo para poder efetuar o seu estudo. Desligue as notificações do celular, né, gente? A gente gosta muito do celular, sempre quer ele pertinho, de preferência, afasta ele um pouquinho, coloque ele no modo silencioso, para que você não fique, né, vendo notificações ali o tempo todo, distraindo você. E, em seguida, terceira dica que eu vou deixar para vocês, evite distrações. Não só as distrações tecnológicas, mas as distrações que estiverem ao seu redor. Você está num momento que tem um local que está muita gente, procura um lugarzinho mais reservado para você não se distrair. Tá ok? Faça pequenas pausas necessárias e estratégicas, ou seja, uma pausa para beber uma água, para ir no banheiro, ou para respirar um pouco, vai numa área verde, distrai um pouquinho, volta depois para continuar os estudos. É muito importante que você esteja concentrado. 5, né, use técnicas de estudo, né, tem um link inserido na descrição para vocês. Eu estou citando para vocês a técnica de Pomodoro, que é uma técnica muito boa. Tem no blog da Multivix a técnica de Pomodoro, um post bem legal. Use tecnologia, ou seja, aplicativos. Existem vários, estou dando um exemplo aqui agora já do Trello, mas depois eu vou falar mais um pouquinho. O Trello é bem legal. E, por último, a 7ª dica. Cuide de você, cuide da sua saúde, alimente-se bem, durma bem, pratique exercícios e tenha momentos de lazer. Afinal, você vai estar estudando, trabalhando, cuidando da sua casa, então também tenha momentos para relaxar e ficar descontraído. E não podemos deixar de destacar a importância da tecnologia para o aprendizado, né? Vamos agora para alguns recursos tecnológicos, para os estudos que eu vou citar aqui. Bom, primeiro de todos, os que vocês mais usam, né? Sempre que você tem uma dúvida, como fazer alguma coisa, a primeira coisa que vem na cabeça é pesquisa no Google. Então, utilize mecanismos de pesquisa. Pode ser o Google, pode ser o Bing, pode ser o Yahoo. A gente tem vários tipos de mecanismos que vocês podem utilizar. Tem o Trello também. O Trello é um aplicativo de organização. Você pode criar quadros e cartões para organizar os seus estudos. Além do Trello, tem outros aplicativos, eu citei um dos que eu uso bastante, eu uso ele no dia a dia, e tem também o Evernote, que é uma possibilidade. Além disso, tem os flashcards, que são cartões de memória. A Multivix também tem um post no blog que explica como que você pode montar esses cartões de memória, certo?
Então, tem o link aqui também na descrição do vídeo que vocês vão poder utilizar. Além disso, a gente também tem um canal no YouTube chamado Carreira em Foco. Nele, a gente já tem um vídeo que eu vou destacar aqui para vocês, mostrando como montar um horário de estudo. Acompanhe por ele, que você vai ter uma noção boa de como organizar uma agenda. Essa agenda, depois que você cria por lá, você pode usar uma planilha do Excel, você pode ir para o Trello e criar lá também essa rotina de estudo. Vou deixar uma dica bônus aqui com relação à tecnologia. Não tem jeito. Vocês vão ficar, grande parte do tempo, vocês acabam ficando nas redes sociais durante o dia. Sempre dá uma espiadinha lá para olhar alguma coisa, um post. Então, qual a dica que eu posso dar para vocês hoje? Usem as hashtags a favor de vocês, né? Eu já até pedi, falei, faça uma publicação. Então, procurem pessoas renomadas nas áreas de estudo que vocês estão estudando e adicionem, sigam essas hashtags nas redes sociais de vocês, porque constantemente vai aparecer na timeline de vocês novidades sobre o assunto, alguma coisa que você não conhece, um texto novo. Além disso, curtam, sigam, no caso, instituições, né, que informam a respeito da sua profissão, e assim você vai conseguir se manter informado também no dia a dia sobre as novidades tecnológicas e outras coisas, né? Pessoal, tive que fazer uma breve fala, porque o tempo é reduzido hoje, mas agradeço a atenção de vocês. A gente fica à disposição para vocês, tem o fórum, tem outros meios que a gente pode, vocês podem deixar contato com a gente. Fiquem à vontade. E aos alunos que vão estar comigo no próximo, durante o semestre, aguardo vocês para a aula. Obrigado, professor Alex. Sempre aí bem disponível para o EAD. Boas dicas, né, detalhadas aí por ele, também resumida. E de tudo isso que ele falou para nós aqui, é importante também a gente salientar junto com vocês. Nunca desista antes de lutar. Nunca desanime. Busque sempre o apoio da Motivix EAD, da equipe. Nós temos uma equipe por trás desta tela. E durante as aulas que estiverem ocorrendo junto com vocês, que existe pessoas que estão aqui para acolher vocês, para ajudar. Temos vários setores aqui representando o EAD. Então, sempre falo isso, nunca desista antes de você lutar. A caminhada, às vezes você vai ter alguns momentos, né, de desânimos. Mas reflete, faça uma reflexão da sua vida, aquilo que você quer a curtíssimo, a curto e a longo prazo, e estude. Sempre se mantenha atualizado do seu ensino, porque a oportunidade, na hora que apresentar para você, você vai estar pronto para ela. E a gente fala isso por experiência própria. Não é fácil, é difícil, mas supera. Sempre vai persistindo naquilo que você quer. Então, obrigada aí, professor Alex, professora Karine Lorenzoni, nossa coordenadora acadêmica do EAD, e contem sempre com a gente aí para essa caminhada ótima que vai ser junto com a gente. Passa agora, né, para a nossa equipe de marketing aí. Temos os sorteios, temos também um show aí com o pessoal da Motivix também, para a gente poder terminar essa aula inaugural aí, com um momento bastante legal e bacana para todos aqui que estejam participando. Podemos? Apareci aqui novamente, enquanto o pessoal vai se organizando, o pessoal aqui está me pedindo para falar. Eu às vezes eu fico tímida, né, por poder falar isso, mas é uma história também que eu tenho com a Motivix, de mais de 20 anos. Eu fui, e tenho muito orgulho de dizer isso, que eu fui aluna da primeira turma
da Multivix em 99, me formei, fiz as minhas graduações, tive a oportunidade também de fazer o mestrado com o apoio da Multivix, e sempre foi muito assim, tudo que a gente teve que fazer, estudar, e o projeto que a gente gostaria para a nossa vida, foi uma caminhada, e a Multivix sempre me deu oportunidades, e eu nunca desisti dessas oportunidades, mesmo pensando que eu não ia ser capaz de executá-las. Mas eu persistia e falava o mínimo assim, o mínimo que poderia dar errado, né? Mas eu investi e fui atrás em busca daquilo que eu queria, que é esse foco de estar sempre estudando, tá nessa educação, porque é ela que move toda a nossa vida e é um poder de escolha de seguir ou de desistir. Então, aí agora, com todo o nosso planejamento, sorteio, vamos aí, a nossa equipe fazendo, então, essa terceira e última parte aí, para abrilhantar cada vez mais. Sorteador aí, quais são os números? Vai lá, João. Vamos lá, os números sorteados foram 2902, 322, 3530. Vinte e nove zero dois, 322, 3530. Os números sorteados desta noite. Vamos lá, quem são os ganhadores? Qual é a premiação? Kit Multivix, legal. Oi, boa noite a todos. Nós pegamos, só explicando o módulo do sorteio, foi via sorteador, baseado na ordem de inscrição no link da descrição do vídeo. E esses números sorteados representam os seguintes alunos. Andiara Cosme, Betânia Salles Silva e Carla de Aquino Mateus. Vocês preencheram todos os dados, telefone, e-mail, então a gente vai entrar em contato com vocês pelo e-mail para pegar direitinho o endereço de cada um dos vencedores e está enviando aí os brindes, tá joia? Muito obrigado. E agora vamos com o show com a banda Metrópole. Vou deixar a vida me levar pra onde ela quiser. Estou no meu lugar, você já sabe onde é. Não conte o tempo por nós dois, pois a qualquer hora eu posso estar de volta depois que a noite terminar. Vou deixar pra onde ela quiser, seguir a direção de uma estrela qualquer. Não quero hora pra voltar, não. Conheço bem a solidão, me solta e deixa só de me buscar. Eu já estou na sua estrada, sozinho não. Sem fim, deixar o
só te ver ajoelhada por mim. Não quero hora pra voltar, não. E eu agradeço tanto a sua escolta, mas deixa a noite terminar. Eu já estou na sua estrada, sozinho não enxergo nada.
besta pra tirar onda de herói. Sou vacinado, eu sou cowboy. Cowboy fora da lei. Ignorando que de só existe no dia. E quem quiser que fique aqui, entra pra história com você. Boa noite, Multivix, é um prazer estar aqui na aula inaugural. Desejamos desde já um ótimo período a todos e todas. Tire suas mãos de mim, eu não pertenço a você. Vai me dominando assim, que você vai me entender. Posso estar sozinho, mas eu sei muito bem aonde estou. Você pode até duvidar, acho que isso não é amor. Será só imaginação? Será que nada vai acontecer? E será tudo isso em vão? Será que vamos conseguir vencer? Seremos entre monstros, a nossa própria criação. Serão noites inteiras, é o descoberto da escuridão. Ficaremos acordados, imaginando alguma solução. Se nosso egoísmo não destruir nosso coração. Será só imaginação? Será que nada vai acontecer? E será que é tudo isso em vão? Será que vamos ter que reagir?
Nós somos a banda Metrópole de Vila Velha, Espírito Santo. Quem quiser seguir a gente nas redes sociais, @bandametrópole, Instagram. Qualquer outro lugar comum, outro
surgir pro outro lugar, bebê. E vamos fugir do dia de tobogã, onde a gente escorregue. E vamos fugir deste lugar, bebê. Cansado de esperar que você me carregue. Pois diga que irá, irá já pra onde só beijar você, você beija-me só. Marajó, Marajó, qualquer outro lugar comum. Segue a gente nas redes sociais, arroba Banda Metrópole, Instagram, é nóis. Você é minha mulher.
gente vai à luta e conhece a dor. Consideramos justa toda forma de amor. Oh, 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 oh. Na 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 na. Sobrar de vítima das circunstâncias. Você não leva pra casa e só traz o que quer. Eu sou teu homem, você é minha mulher. A gente vive junto e a gente se dá bem. Vai à luta e conhece a dor. Consideramos justa toda forma de amor. Oh, oh, oh. Oh, oh, oh. Obrigado, estamos aí nas redes sociais, Banda Metrópole. @ Banda Metrópole. Facebook também, Banda Metrópole. E é isso, esperamos que todos e todas aí tenham um ótimo início de semestre, que a trajetória de vocês seja de muito sucesso. E é isso, nos encontramos em outra hora. Fiquem com Deus, tamo junto. Valeu, Multivixers! Thank you.
Multivix. Hoje começa a nossa trajetória. Boa sorte pra todo mundo, valeu! Todo dia a insônia me convence do céu, faz tudo ficar infinito. É pretensão de quem fica escondido fazendo fita. Todo dia tem a hora da sessão coruja. Só entende quem namora. E agora vambora.